seu maior sonho para Deus é como um pequeno desejo. Confie a Ele o seu sonho. É isso que Ele está dizendo aqui. Eu sou o Senhor que faço todas as coisas. Qualquer coisa eu posso fazer. Deus querido, meu sonho é ver minha filha recuperar a visão. Eu quero vê-la enxergando novamente. Pastor, estou quase explodindo dentro do meu coração. Eu vou sacrificar o que eu tenho a Deus para conseguir o meu objetivo. Eu fico feliz pela senhora, dona Júlia, porque nessa fé, Deus ele vai lhe honrar. Só que tem um detalhe importante. A senhora precisa tomar cuidado, porque vão ocorrer situações para que a senhora venha se desviar desse foco. Mas use a fé, use a inteligência, não permita com que isso aconteça. Até porque a fogueira santa não é uma oportunidade duvidosa. Quando é feita a fogueira santa da forma certa, a resposta também é certa. Uma oportunidade para Deus te abençoar. Ah, pastor, mas nem que a vaca tussa eu me desvio desse propósito. Eu vou sacrificar a Deus. Oi, filha. Mãe, Tudo bom? tudo. Alguém me ligou? Só o doutor Ivan pediu pra você ligar pra ele ainda hoje. É? E por que ele falou isso? Não disse, só deixou esse recado mesmo. Depois eu ligo. O que é, minha filha? O que está acontecendo? Ai, minha cabeça tá explodindo, mãe. Calma, minha filha. Samanta, calma, minha filha. Pelo amor de Deus, eu vou buscar o remédio pra você. Ai, não, rápido, pelo amor de Deus. Alô? Dona Júlia? Sim, sou eu mesmo. Aqui é o Dr. Ivan. Eu tô ligando para a gente conversar sobre aquele assunto. Alguma novidade, doutor? Olha, tenho sim. Eu fiquei sabendo de uma clínica em São Francisco, nos Estados Unidos, onde eles estão usando pacientes para fazer experimentos. O senhor quer dizer cobaias humanas? Não, Dona Júlia, não são cobaias humanas, não. São pessoas que perderam boa parte da visão, ou até mesmo a visão inteira, e são pessoas desenganadas que não têm mais esperança e vão lá atrás de uma cura. A senhora entende, elas não têm nada a perder. E eu tenho um amigo que trabalha lá nessa clínica e ele se mostrou bastante solícito no caso da Samanta. Ele está disposto a ajudar. Ai, doutor, tá ligado. Tá ligado. Se a senhora quiser, eu posso providenciar toda essa parte burocrática, agilizar a papelada, mas a senhora vai ter que arcar com as despesas de passagem, alimentação, hospedagem, e tem também os custos da clínica, mas não se preocupa não porque... Ah, doutor, eu não sei se isso vai ser possível, não. Como não, dona Júlia? Não é todo dia que aparece uma chance assim, não. Pensa na possibilidade de ver a Samanta curada dessa cegueira de vez. O senhor tem ideia, mais ou menos, de quanto é esse valor? Ah, eu não pensei que fosse tudo isso, não, doutor. Olha, dona Júlia, se eu tivesse no lugar da senhora, eu iria. Eu acho que por um filho vale a pena qualquer sacrifício, sabe? É, eu vou pensar, doutor. Eu vou pensar, depois eu ligo para o senhor lhe dando uma resposta. Tá bom então, dona Júlia, eu aguardo a senhora. Tá certo, doutor. Então depois eu ligo para o senhor lhe dando alguma resposta. Ok, até logo, doutor. Feliz pela senhora, dona Júlia, porque nessa fé, Deus ele vai lhe honrar. Só que tem um detalhe importante. A senhora precisa tomar cuidado, porque vão ocorrer situações para que a senhora venha se desviar desse foco. Mas use a fé, use a inteligência, não permita com que isso aconteça. Alô, doutor Ivan? É a Júlia. Eu só estou ligando para informar minha decisão. Eu resolvi ir para os Estados Unidos.
Seria possível o senhor passar hoje aqui para pegar o dinheiro? Eu já consegui uma parte só do dinheiro das despesas e o restante eu já sei como é que eu vou fazer. Isso. Está bem. Obrigada. Até logo. Então, Samantha, hoje é um grande dia, né? Vamos tirar essa bandagem aqui, com muito cuidado. E vamos ver se a nossa paciente favorita já está pronta para enxergar o mundo de novo, né? Levanta a cabeça, querida. Isso. Mais um pouquinho só. Abre o olho, querida. E aí? Consegue enxergar alguma coisa? Não, doutor. Eu não tô conseguindo enxergar nada. Tá tudo como antes, mãe. Mãe, tá tudo como antes. Calma, filha. Olha, doutor, você falou que ia dar certo. Como calma? Dona Júlia! Você falou que ia dar certo. Como é que vai ficar agora? Ciência exata. Eu falei que tinha possibilidade de dar Mas eu certo. quero saber de possibilidade. Eu quero saber que dê certo. Como é que vai ficar a situação dela agora? Ah, pastor, mas nem que a vacatu saiu me desvio desse propósito. Eu vou sacrificar a Deus